A equipe de pesquisadores estava investigando as características físicas do grafeno. O material é uma forma de carbono que possui uma única camada de átomos. A substância é muito forte, possui boas propriedades elétricas e mecânicas, e também é extremamente sensível a forças externas. Daí os cientistas se perguntaram o que aconteceria se esse material extremamente sensível entrasse em contato com um único objeto biológico. Em conjunto com o grupo de estudo de nanobiologia, a equipe realizou seus primeiros experimentos com a bactéria E. coli, uma bactéria que normalmente vive no intestino, sem que haja qualquer sinal de doença, mas que eventualmente pode provocar infecções intestinais e urinárias. A bactéria foi colocada sobre um tambor de grafeno e os cientistas ficaram surpresos. O que vimos foi impressionante. Quando uma única bactéria adere à superfície de um tambor de grafeno, gera oscilações aleatórias com amplitudes tão baixas quanto alguns nanômetros que podemos detectar. Podemos ouvir o som de uma única bactéria. As oscilações detectadas são resultado dos processos biológicos das bactérias, principalmente o movimento dos flagelos, uma espécie de cauda na superfície celular, que impulsiona as bactérias. Para entender o quão pequenas são essas batidas no grafeno, os cientistas afirmam que são pelo menos 10 bilhões de vezes menores do que o soco de uma pessoa num saco de pancadas. Não se trata apenas de algo curioso. Os dados levantados podem ser usados para a detecção de resistência a antibióticos. Se as bactérias fossem resistentes ao antibiótico, as oscilações continuariam no mesmo nível. Quando as bactérias ficaram suscetíveis à droga, as vibrações diminuíram até 1 ou 2 horas, mas depois desapareceram completamente. Graças à alta sensibilidade dos tambores de grafeno, o fenômeno pode ser detectado usando apenas uma única célula. Um dos autores do estudo, Farbod Alijani, disse que, para o futuro, pretendemos otimizar nossa plataforma de grafeno de sensibilidade a antibióticos de célula única e validá-la contra uma variedade de amostras patogênicas. Outro pesquisador, Peter Steeneken, afirma que esta seria uma ferramenta inestimável na luta contra a resistência aos antibióticos, uma ameaça cada vez maior à saúde humana em todo o mundo. A pesquisa foi publicada na revista Nature Nanotechnology. Este foi o Minuto News, uma pílula com notícias sobre ciências.